A cor de 2022 é baseada na numerologia do ano, sendo o ano universal 6, 2022, pelo foco em responsabilidades e questão familiares. A cor de 2022 é o azul índigo. Esse tom é escolhido de acordo com a energia do ano. Para a numerologia, 2022 é o ano universal, um número que pede para que se olhe com cautela para responsabilidades e questões ligadas à família. Mas, e na astrologia, o que pode se esperar para 2022? Para a numerologia, o ano de 2022 é um ano de número 6, que é um ano aí de muita espiritualidade, de muita paz, de muita tranquilidade. Um ano aí que pode ser um ano de muitos desafios também, mas é um ano de muita cura. Então é um ano que todos estão aí esperando muitas coisas boas. Estamos esperançosos aí para o ano de 2022. Na numerologia, cada número corresponde a uma cor, o que faz aí ligação com a cromoterapia, que é o estudo das cores. E na cromoterapia, o número 6 é equivalente à cor azul índigo. Para a astrologia, esse ano de 2022 é um ano que vai ser regido pelo planeta Júpiter e pelo signo de Peixes. Mas a gente vai conversar sobre isso no próximo vídeo, que é o que vai sair na quinta-feira. E eu só vou dar um spoiler para vocês. Vai ser um vídeo sobre previsões para cada signo para o ano de 2022. E eu acho super interessante como as coisas conversam, né? O planeta Júpiter é o planeta aí da justiça. É um planeta que busca tranquilidade, é um planeta que busca harmonia e as coisas realmente conversam muito. Vamos então para as cores de cada signo, começando pelo signo de Áries. Para esse ano, a cor do signo de Áries é a cor vermelha. Para esse signo aí que é tão vivo, né, que tem essa força vital tão grande, o ano de 2022 pede a cor vermelha para vocês começarem, arianos, com os dois pés na porta. Os taurinos, o ano de 2022, que pode ser um ano muito próspero, a cor branca e a cor dourada, cores clássicas aí, serão as cores para a virada. Gêmeos, para os geminianos, um ano que promete aí muitos anseios, a cor azul índigo, que é a cor do ano de 2022 aí, para acalmar, para trazer tranquilidade, azul índigo ou verde para a virada. Câncer. Para os cancerianos, tons nudes, tons palha, tons pastéis serão tons aí para esse signo que é tão acolhedor, tão aconchegante, que trarão bons fluidos para essa virada. Para os leoninos, esse signo que brilha como sol, tons terrosos, tons de laranja, tons de marrom, que são cores que aquecem, são os tons para a virada dos leoninos. E para os virginianos, um ano que precisará de muita clareza, branco ou prata podem ser boas cores para a virada. Libra, para um ano super próximo e super alegre, cores como rosa, lilás, dourado serão excelentes cores para os librianos. Para os escorpianos, cores mais quentes, cores mais escuras, tão profundas, tão intensas como esse signo. Cores como verde escuro, roxo, amarelo mostarda podem ser cores que trarão bons fluidos para os escorpianos. Sagitário, um ano super promissor para os sagitarianos. Nada como vermelho ou vinho para passar essa virada, sagitarianos. Para os capricornianos, amarelo, laranja, cores brilhantes para um ano brilhante e alegre. Os aquarianos, rebeldes natos, roxo e verde, cores super contrastantes para mostrar que sim, podemos misturar quaisquer cores. Por último, Peixes, esse signo que estará aí no brilho do ano, né? Esse ano é dos piscianos. E cores como verde claro, azul claro, cores claras, vivas, brilhantes, para um ano que vai ser aí regado
de muitas regalias e de muita felicidade para os piscianos. Dá para notar que muitas cores estarão na virada, né? A numerologia aposta aí em muitas cores, na mistura de cores, em fugir do clássico. Quanto mais cor na decoração, nas velas, nos cristais, no corpo, nas roupas, melhor. Porque precisaremos de muito astral, de muitas cores, de muita vida para esse ano que será muito espiritualizado. E é isso, gente. Esse foi o nosso Quinta Mística, edição especial, ok? Espero por vocês no próximo Quinta Mística, que será agora nessa semana, sobre previsões para o ano de 2022. Tá super especial, vocês vão gostar muito, assim como eu espero que vocês tenham gostado desse, que foi super especial, sobre cores.